Que legal. Groove muito bacana de tocar. Bastante ghost note aí no meio, né? Mas o chimbal tá todo em colcheia. Então a gente vai tocar tempo e contratempo com a mão direita. Beleza? O bumbo, ele tá na cabeça do primeiro tempo, na quarta semicolcheia desse mesmo tempo e na segunda semicolcheia do tempo 2. A caixa vai preencher todos os buracos que ficar no bumbo. Beleza? E nós vamos acentuar os tempos 2 e 4. Olha como vai ficar o primeiro tempo. Um e. Segundo tempo. Dois e. Os tempos 3 e 4 são iguais ao segundo e o primeiro tempo. Tá certo? Você está gostando do conteúdo? Então vai, comenta se você está conseguindo fazer essas levadas, curte se você ainda não curtiu e compartilha o conteúdo para ajudar a gente, pô. Bora! Metrônomo em 102 BPMs. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Boa, tamo junto. Vem.